Salve, salve! Mais um vídeo aí no canal, mais um jogo. Tô aqui com o Cueva. E aí, Cueva? Faz o gesto aí que você fez. E aí, Cueva, fala hoje pra tem, nós. Quanto um hoje? Quanto aí, hoje? Fala. 2-0, tá? Tá. Vamos rebaixar o Cruzeiro, será? E aí, Isa, vamos rebaixar o Cruzeiro? Faz aí, Júnior. Faz o gesto. Ai, Juninho, é o momento. Ai, Júnior. Vencedor, com técnica e disciplina, dando sangue com amor. É uma satisfação de quem? E para o povo, que meu Santos é o eterno campeão. É o campeão dos campeões. E saudade de sincronização. Acima dele, Santos! Vai com determinação! Tu que és um glorioso! Santos põe a bola por dentro para Evandro. Evandro rolou pro Sacha! Gol! Do Santos! Do artilheiro Eduardo Sacha na metade do primeiro tempo. A bola. Vamos! Vamos! Jovem canta, galera se levanta e soda Santos! Bota pra fuder! Torcida Jovem canta, galera se levanta e soda Santos! Vamos! Santos, o time do amor! Vamos ganhar, Santos! Yeah.
o time da virada. Zica do caralho! Olha, onde que porra é essa? Esquerdo, outra finta. Achou o espaço, vai bater pro gol, bateu direto! Procurando um mini míssil aleatório na primeira do satisfação de quem? Canta alegre para o povo, que meu Santos é o eterno campeão. Oh, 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 oh. É o campeão dos campeões, Santos querido, do coração. Oh, oh, oh. Pro Santos, Santos rodou a bola pra Soteldo. Dancinha com o Marinho, a comemoração do torcedor do Peixe. A bola voltou para o Evandro, para o Pituca! Gol do Peixe! Pituca amplia para o time do Santos. A galera comemora com... O que? O Santos vai golear!